Olá, meu nome é Paulo. Hoje eu vim mais uma vez na fogueira, que é um momento muito bom para você se curar, além de curar você, você poder curar pessoas que fazem parte da sua vida. E é um momento de você se entregar realmente e poder se libertar de muitas coisas. É muito bom, não tenho o que dizer, só tenho imensa gratidão mesmo. E é isso. Quem puder participar, eu recomendo, que é uma coisa que você sai daqui uma outra pessoa muitas vezes. E hoje você veio tocar. E hoje eu fui convidado para fazer um trabalho diferente, vim fazer percussão e trabalhar ajudando a Rita Duenhas em fazendo o áudio para ela. E foi isso. Gratidão. Valeu, DJ!